Salve, salve, galera! Sou Caio Parra, sou instrutor de paraquedismo aqui da Queda Livre. Hoje é uma quarta-feira, dia 20 de janeiro de 2016. E sempre tem mais um maluco que vem aqui pra Boituva pra se jogar do avião. E aí, Maico, beleza? Beleza. Eu sou o Caio, vamos cair junto, meu brother? Bora! E conta uma coisa, que doideira é essa de se jogar do avião? Aventura! A realização de um sonho, uma loucura. Sonho. Loucura. E aí, vamos realizar esse sonho, meu brother? Hoje você vai conhecer o mundo assim, ó, de ponta cabeça, meu brother. O negócio é o seguinte, a gente vai subir agora no avião, a gente vai a 12 mil pés, são quase 4 km. Tá no chão, tá vivo pra contar a história. Da hora. E aí, brother, o que, que você achou? Mano, sem tempo que falar, mano. O cara não consegue nem falar, galera. É isso aí. Você que assistiu de camarote no sofá, tira o bom mundo aí e vem pra cá. Faz que nem ele. Vem pra cá saltar. Queda livre?